Agora mais com uma sujeirinha maior, eu entro com a 2000 no taquinho pequeno, só onde tem uma sujeirinha maior só, duas sujeirinhas, uma aqui e outra aqui. Eu já tirei, agora eu vou entrar com a 3000 molhada nela. Lixamento que eu faço antes do polimento, todo o meu lixamento eu faço com a Rookit. Eu uso a 1500, a 2000, a 3000, tudo na Rookit. A não ser se for um polimento pequeno, lugarzinho pequeno, aí eu faço na mão. Eu não uso a Rookit, eu faço na mão só aquele lugarzinho e faço o polimento normal. Mas trabalho grande assim é tudo na Rookit, para economizar tempo, ganhar tempo e economizar no material. Então daqui a pouco eu mostro gente fazendo polimento aí.